Oi, gente. Então, nós vamos preparar aí o pão de. Pão, ó. O arroz de forno, tá bom? Bem rapidinho, nesse dia a dia da Bebete ou Betinha. Vamos preparar aqui, tá bom? Pera aí. Ó, gente, o fogo tá ligado. É bem rápido, tá, gente? O que que eu vou colocar aqui? Tem gente que já põe direto no arroz. Se quiser, você põe direto no arroz já cozido, né? O arroz cozido, nós vamos jogar tudo ali e misturar, tá, gente? Só que antes eu vou dar uma refogada aqui, ó, na cebola. Vou colocar um pouquinho de azeite. Vou colocar isso aqui, o bacon, tá bom? Mas vai ser tudo misturado ali, tudo junto, jogar no forno. Eu vou mostrando. Põe um pouquinho de azeite aqui, gente. Azeite. Ó, tá fritando aí. Vamos ver o que que a gente vai utilizar. Abri uma vasilha, né? E essas coisinhas aí. Nós vamos usar tudo isso, ó. Aqui nessa vasilha é requeijão. O tanto que vocês quiser. Quiser usar o potinho todo, usa todo. Aqui nós temos 2 colheres. Queijo ralado, 50 gramas. Ou 100, você decide a quantidade, tá? Ó, aqui eu tenho milho, mas você pode pôr ervilha, pode pôr milho com ervilha, pode pôr frango. Eu vou pôr uma sobra de salsicha que tá ali. Aqui, gente, nós temos creme de leite, pode pôr uma caixinha toda. Eu tô pôr uma caixinha toda, tá bom? Aí, se ficar meio seco ainda, a gente põe um pouco de leite junto também, tá bom? Aí eu tenho ali um pouco de salsicha que sobrou, que eu fiz um cachorro quente. E vou também colocar presunto no meio, mortandela. Vai ficar uma beleza. Aí vocês vão vendo, aí vocês ficam a critério. Quer pôr frango, põe. Quer pôr carne picadinha, põe. Ó, tá fritando agora. Vem. Acrescentei a cenoura. É só para dar um susto na cenoura, sabe? Para não botar ela totalmente crua. Mas tem gente que põe crua. Eu não gosto, tá, gente? Eu gosto de dar uma. Se quiser pôr crua, pode pôr também. Ó, aqui tá aí dando um sustinho na cenoura. Enquanto isso, eu vou colocar aqui nessa vasilha grande o arroz, que a gente vai usar o arroz já cozido. E misturar tudo lá. Pronto. Já já tá pronta a nossa receita. Bota tudo aqui, ó. Ó, milho, mistura tudo, tá, gente? Sem medo de errar. Que aqui não tem erro nenhum. Queijo ralado, quanto que vocês quiserem. Requeijão, ó. Porque esse meu é grosso. Ó, aqui tem leite. Caso a gente precise acrescentar, a gente acrescenta, tá bom? Aí vamos colocar aqui, ó. Creme de leite, mistura, é tudo misturar, tá, gente? Isso aqui também vocês podem misturar tudo aqui. Se não quiser dar um susto na cenoura primeiro, mistura tudo e joga tudo no forno. Pronto. Tá pronta a nossa receita. Aí eu vou botar agora, ó, desligar aqui, ó. Ó, coloca tudo aqui dentro, tá vendo? Tudo aqui. Vamos acrescentar isso aqui que eu te falei que sobrou, que eu falei para vocês, ó, que eu fiz um cachorro quente. Aí sobrou, vamos acrescentar aqui dentro. E o queijo e presunto, que eu ainda não mostrei para vocês, né? Vamos tudo misturar. Ó, sentiu que tá meio seco? Põe o leite, sem medo de ser feliz. Olha. Aí vamos colocar, vocês podem pôr ou salsinha, né, que é aquele cheirinho verde, ou vocês podem pôr coentro. Eu vou pôr coentro. Eu tenho salsinha aí, mas é seca, eu vou pôr coentro, tá, gente? Ó, acrescentei o queijo aí, queijo ralado mais, e agora eu vou pôr mortandela e presunto. Ó, queijo e presunto, quer dizer, mortandela e presunto. O queijo eu já pus, aí pico assim, ó, e vou pôr tudo ali. Ó, gente, olha que beleza, gente. Tem bacon, tem salsicha, é o que vocês quiserem. Aqui é pôr frango desfiado, põe, tá bom? Ó, se vocês acharem, Betinho, ainda tá muito seco pra mim, eu gosto mais molhadinho. Aí, se acabou o creme de leite, o requeijão, vocês colocam mais um pouquinho de leite normal, tá bom?
Olha aí, gente, mas tá molhadinho, ó. Molhadinho. Agora eu vou colocar um pouquinho de temperinho, aqueles de sal lá, que tem de trabete, tem de pozinho. Gente, o ingrediente, as coisas que vocês vão utilizar, tá? É a marca que vocês quiserem, tá bom? Colocando aqui temperinho, sabor frango, tá? Sabor de frango, esse temperinho que eu tô pondo. Mistura bem. Quer colocar uma pimentinha? Põe, tá? Eu vou colocar aquela de páprica defumada, que ela queima bastante também, tá? Páprica defumada. Ou se não, vocês põem pimenta do reino, aí vocês veem aí, tá, gente? Como vocês querem fazer para ficar mais gostoso possível que vocês para o paladar de você, seu e da sua família. Ó, páprica, tá, gente? Páprica defumada. Pode ser a picante ou a defumada, tá bom? Ou pimenta do reino, ou não põe pimenta nenhuma, tá bom? Ou pode ser também aquele tempero baiano. Resolve aí você. Eu vou pôr em duas formas, gente. Que eu vou fazer uma forma para o almoço e outra para janta, tá? Ó, pus a páprica, tá vendo? Páprica. Essa é daquela lá, defumada. Pode ser a picante. Aí eu coloquei, ó, salsa, alho e cebolinha. Coloquei não, vou pôr agora. Salsa, alho e cebolinha, tá, gente? Ó. Colorido demais isso aí. Eu vou pôr um pouquinho de coentro. Quem quiser põe só salsa. Tá bom? Ó, gente. Coloridíssimo. Eu fiz coentro. Aquele tempero que já tinha alho, salsa e cebola. Olha, gente, agora é só montar, ó. Pôr lá no forno. Que delícia, gente. Olha, aqui eu tenho duas formas desse tamanho. Eu vou pôr em duas, tá, gente? Que eu vou fazer uma pro almoço, tá, pra janta. Pode pôr em uma só grande, se você tiver aí, tá bom? Estão gostando da receitinha? Se tiver, então se inscreva no canal, tá, gente? Não só assiste, não. Dá aquela focinha. Será se eu mereço aí sua inscrição, seu joinha? Vamos deixar o joinha aí, tá bom? Vou montar aqui e já mostro pra vocês. Ó, tô montando aqui, gente, em duas, tá vendo? Aí eu vou colocar o queijo por cima. Tá vendo? É uma maravilha isso aqui, gente. Muito bom esse país aí, tá? Vou botar aqui o queijo e já mostro. Nós vamos pôr no forno 180, deixar lá um tempinho, depois tirar, gente. É rápido. Porque o arroz já tá cozido, é mais para gratinar o queijo, sabe? Derreter. Bom, então vamos embora colocar o queijo, né? Ó, volto mostrando assada já. Gente, nosso arroz de forno tá pronto, ou risoto, como queira chamar, tá bom? Aí é uma opção aí, gente, para vocês fazerem no final de semana, tá? Eu vou mostrar ali na mesa, a mesa posta. Olha só, gente, tá molhadinho, tá? Molhadinho. Vou pôr no prato, peraí. Gente, olha que maravilha, ó. Gente. Olha o queijo, ó, gente, ó. Queijinho. Eita. Ó, gente, aqui está nosso almocinho de domingo. Se inscrevem no canal, gente. Até o próximo vídeo. Tchau, muito obrigado. Nosso almocinho opção de sábado ou de domingo, tá?